Hora de pegar a estrada. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
acabamos.